Bom, meu nome é Caveirinha, eu sou um cara simples do mato e vim aqui descobrir que a natureza ela tem uma questão muito sutil e a partir daí a gente vê das coisas maiores que podem acontecer do mundo com as coisas menores, como uma borboleta ou como uma montanha. Qual é a diferença de uma montanha com uma borboleta? A gente tá indo bem? Pode ir direto. Pode. E Qual é a sua ela proposta, então, para essa interpretação? minimalista. Estou tentando ser gestos simples e uma voz um tom não muito oscilante. Tudo Entendi. bem? Pode ser assim? Não, eu não quero que seja você. Eu quero que seja um personagem. Eu quero que você interprete. Porque isso aí é você. A gente ser centrado! É possível a gente ver uma montanha e ver uma borboletinha! E achar que as duas coisas são a mesma coisa! Uma montanha é uma montanha! Uma borboletinha é uma borboletinha! Vocês estão rindo o quê, tem um pulo que vocês cacharam! E a gente tem que se conformar que uma borboleta é uma borboletinha e a montanha é uma montanha! É uma coisa centrada! Eu sou uma pessoa. Sim, eu vou acabar com isso! Eu vou destruir você! E aí, ficou bom assim?